Oi amigos, tudo bem com vocês? Olha só, eu de novo aqui fazendo um vídeo. Demorei alguns dias e dentro desses dias aí aconteceu muita coisa boa e coisa ruim, mas vamos falar somente as coisas boas. Não é inscrito no nosso canal, se inscreva. Tomara que o meu áudio esteja bom, que eu não consegui equalizar ele porque eu uso outro programa para equalizar e não deixar ele estourando. Mas eu vou ter que gravar desse jeito porque vai demorar muito tempo para instalar outro programa. Mas olha só, 4.910 inscritos. Olha, eu pedi para vocês, pedi para todos, que nós queríamos chegar ao final do ano com 5 mil inscritos. E eu acho que vai dar, porque faltam 14 dias, mais ou menos, né? 31? Não, faltam 15 dias para terminar o ano. E eu notei que nós estávamos em 4.800 e faltava 200. E agora falta apenas, ó, 90 inscritos para chegarmos aos 5 mil. Será que vamos virar o ano aqui com 5 mil inscritos? Tomara que sim. Se você não é inscrito, se inscreva aqui, ó, se inscreva aqui, ó, e faça a sua inscrição aqui no nosso canal. O canal Boot Binari Investimentos, ó, eu mudei o nome, era Boot Binari grátis, mas também temos outras coisas que não é grátis. Temos as nossas plataformas, ó, Budbinar Investimentos, Binary.com, ó, XPI, tem o Exchange, ó, eles estão fazendo propaganda bastante aqui no Google Ads e nós estamos aqui, ó, sem propaganda, sem nada. A gente está aqui na nossa, entre os primeiros colocados aqui do Google na busca. E vamos ver que aqui é o nosso canal, ó, Boot Binari Investimentos. Se colocar só Boot Binari também vai aparecer alguma coisa nossa. Se botar grátis aqui, ó. Ó, aqui não é nós. Ó, nós aqui, ó, bootbinari.net, esse aqui é o nosso site. Então a gente está entre as pesquisas aqui do Google. Se você digitar Boot Binari, se você só Boot Binari, vamos ver. Que geralmente a pessoa vai no mais curto, né? Então aqui não é nós, ó, aqui é o Boot Binari, é a Binari, ó. Binari, Boot Binari. Auto Boot, ó, esse aqui é meu, nosso. E nós estamos aqui também, olha só que legal, estamos aqui entre os primeiros, aqui é só Binary mesmo, ó. Binary aqui, e aqui Binary também, ó. Claro que eles vão aparecer sempre primeiro. E nós estamos aqui, ó, entre os primeiríssimos lugares aqui do Google, que geralmente as pessoas vão pesquisar aqui. E se elas forem pesquisar aqui no YouTube, esse aqui é o nosso canal, ó. Temos aqui esse aqui, como acessar a nossa plataforma Bid Sniper. Daí teve poucas visualizações, porque daí a gente vai usar somente para dentro da nossa plataforma. Que eu tenho uma novidade para vocês, a nossa plataforma, eu mudei um pouco do layout dela, ficou muito linda, eu estou amando e estou gostando demais. Vou mostrar aqui para vocês, o bidsniper.com. Esse aqui é o curso de mestre da Binary, ó, Complete Trader, e tem boots grátis para banca baixa. Então é dentro desse curso aqui, ó, e daí eu estou divulgando aqui, ó, quem quiser comprar. E daí é pela Monetize você. E o bom da Monetize é que se você não gostar, você tem 7 dias para pedir reembolso. Isso mesmo, você vai entrar aqui nesse vídeo e tem o wish.com, nosso patrocinador, ó. Wish.com está patrocinando aqui o nosso canal, ó. Então, com Danilo Sacramento. Então aqui eles ensinam como você fazer o seu site. Curso Mestre da Binary, ó, Complete Trader. Aqui, ó. O link do curso está aqui, ó. Curso Complete Trader. Aí você vai clicar aqui, ó, e vai ir para o site dele, ó. Direto lá. Espera um pouquinho, ó. Cursos de robôs. E daí você entrando aqui, ó, você tem acesso, estou errando aqui, porque já está bem tarde, 22h55.
Demora a carregar aqui porque é uma imagem isso aqui, ó. Tudo imagem. Mas daqui a pouquinho carrega. Enquanto carrega ali, eu vou mostrando outras coisas pra vocês. Aqui, ó. Pra você que não é cadastrado na Binance, ou se você já tem um cadastro e não ativou sua conta real, você vai fazer o seu cadastro clicando aqui, ó, cadastre na Binance. E daí você já recebe uma conta de demonstração de 10 mil dólares. Isso mesmo, para você testar os nossos boots. Que daí você vai operar aqui no BD Sniper Auto Boot. Eu vou entrar aqui só para mostrar para vocês, ó. Tem muita janela aberta aqui, ó. Que eu vou fechar aqui algumas. Vou dar pause no vídeo e vou fechar, porque tem muita janelinha aberta, né? Daqui a pouco trava tudo. Mas não trava que eu estou no meu notebook Samsung 8 GB de RAM. Não é luxo, eu tive que comprar porque o meu outro estragou. Como é que eu ia trabalhar? Como é que eu ia fazer meus vídeos? Como é que eu ia atender os nossos clientes sem um notebook bom, né? Então tive que comprar, mas não é luxo não. Eu fiquei com aquele lá desde 2012 com o mesmo notebook. Então olha só, dei uma pausa e ainda está carregando aqui, ó, o site dele. Ele criou somente imagens. Então demora um tempão para carregar. Então você tem que ter paciência, daí vai aparecer daqui a pouquinho todos os cursos que ele tem aqui no PletzTrader.com, ó, o site que eles criaram. E daí tem muita gente que fica falando coisas aqui nos grupos dos WhatsApps. Mas o que que a gente está apoiando aqui? A gente não está apoiando pessoas, e sim o trabalho. Estamos aqui com um curso. É um curso que está disponibilizando para as pessoas iniciantes. E daí o curso está aqui, são vídeos explicando como você operar na Binance. Daí no caso, se você não gostou, achando que não é isso que você quer, você pede o reembolso, não tem problema nenhum. Então não é assim. As pessoas ficam falando coisas porque muita gente também tem ciúme. Não estou aqui para defender ninguém, tanto que nós temos nosso trabalho. E estamos divulgando aqui também para vocês. Aqui tá. Deixa eu só continuar aqui, ó. Aqui para você fazer o cadastro, ó. Você vai digitar o seu e-mail, tem que ser um e-mail real, porque de criar conta gratuita. Aí você vai digitar aqui, ele vai enviar um link para você. Daí você termina o cadastro. Então, por isso que tem que ser um e-mail real. É, por aqui é só o e-mail principal, ó. Tá. Então, deixa só, tá carregando aqui, né? Eu vou entrar aqui por parte, depois eu volto lá. Esse é o bdsniper.com. Olha que fiz mudanças. Coloquei aqui um topo melhorzinho, né? Ficou legal, ó. Bdsniper, um logotipo aqui, ó. Branquinho, com fundinho azul. E aqui o logozinho da Binance, ó. Só pra dizer que é da Binance. E aqui em cima é outro logozinho da Binance com o um linkzinho da Binance para você fazer o cadastro. Então aqui eu nem coloquei o que é, mas se alguém clicar aqui já vai saber que é para o cadastro. Suporte, ó, plataforma. Aqui tem os planos, afiliados, pagamento, vídeos, imagens, cadastro, painel. Então tem tudo aqui os linkzinhos. Eu tinha tirado e acabei colocando de volta. Daí aqui tem as informações, ó, cansado de quebrar sua banca e tal. Aqui ver os planos, aqui um vídeo que eu coloquei aqui, um vídeo que eu fiz explicando como funciona a plataforma. E daí tem um outro vídeo que eu fiz para como acessar a plataforma que eu coloquei lá. E vou colocar, acho que vou colocar um do lado do outro aqui, ó. Porque esse aqui é um vídeo mais comprido e o outro é mais explicativo. Aqui tem imagens, ó. Imagens de resultados, né? Sendo que lá em cima tem um linkzinho da imagem com todas as imagens. Aqui tem como é a vista a plataforma em smartphone e no tablet, ou melhor, no notebook ou computador. No tablet vai aparecer mais ou menos assim. Formas de pagamento. E aqui para você começar agora. E se você não é cadastrado na Binance também, tem um linkzinho de cadastro aqui, tem os linkzinhos abaixo, ó. Tem bastante informações para vocês aqui. Deixei umas cores mais alegres, né? Aí você vai em planos, ó. Daí aqui nos planos também eu fiz modificações e coloquei todos os boots que estão aqui, ó. Então, porque ele o BID ele mudava muito os boots, né? Colocava novos e atualizava, e daí cada vez eu tinha que criar aqui porque eu tinha colocado uma imagem.
Então agora eu coloquei, ele pega todos os boots que estão lá, ó, automaticamente. E pega os planos que tiver. Tem quatro planos, ó. É o plano mínimo, são três boots, ó. Plano master, cinco boots. Cinco. E aqui são 15, ó. Para o plano standard, são 15 boots. E temos o plano Forex. O plano Forex é para operar com pares de moedas, mas é dentro de opções binárias, com pares de moedas do mercado Forex, do mercado de Forex, mas é operando em opções binárias. Por que dá para fazer isso? Porque já é configurado as plataformas para você operar do mercado Forex, os gráficos, né, com pares de moedas, em opções binárias. A diferença, vamos só uma explicaçãozinha rápida. A diferença assim do opções binárias para o Forex, assim, uma explicação bem grosseira. Opções binárias, por exemplo, se você abrir uma ordem, você tem aquele tempo ali, ó. E daí ele tem aquele tempo, às vezes é minutos, às vezes pode até programar de horas. E quando chegou aquele momento, ele vai fechar com lucro ou prejuízo. O mercado Forex é diferente. Você pode abrir uma ordem e daí, se não lucrou naquele momento, você pode aguardar o mercado voltar. Só que claro que se ele não voltar e seguir para o outro lado, daí você vai ficando cada vez mais negativo. Pode até quebrar a banca. Então tem tudo isso. Mas você pode usar o stop loss também no mercado Forex. E seguir para operar com pares de moedas. Temos aqui com sinais, outros sem sinais. Sinais é quando você recebe sinais de algumas. Por exemplo, se você trabalha com sala de sinais ou sites de sinais, tem muitos. Aí eles lhe enviam lá, por exemplo, você pode programar para as 12 horas venda do euro-dólar. Só que daí você tem que esperar esse horário e ir lá abrir a ordem, né, manualmente. E tendo dentro da plataforma Bitsnap, você pode programar essas entradas. Você vai colocar lá, escolher euro-dólar, vai programar para ele dar a entrada às 12 horas. E ele vai chegar nesse horário e vai abrir, ó. E daí, se ele fechar com lucro, ele pode ter o um martingale. Tá, e daí é assim. Aí, se você tiver interesse em contratar, você vai clicar em contratar agora. Só que daí você vai para o cadastro, ó. Você vai digitar o seu e-mail, senha, nome e celular. E esse escolher o plano e data do vencimento somente para administradores. Tá, daí você vai fazer o cadastro. Se você fez um cadastro aqui e tal, aí você não quer testar antes de pagar. Aí você faz o seu cadastro normal, ele vai ativar automaticamente, mas somente para você testar na sua conta de demonstração. Sua conta de demonstração da Binary. Então vai aparecer no painel, eu vou mostrar aqui para você logo. Tá. Depois disso você vai entrar em painel, né? Claro que ele vai pedir para você digitar a senha a primeira vez. Eu até vou sair aqui para mostrar para vocês. Agora eu saí. E agora eu volto aqui, ó. Ele vai aparecer assim, entrar, ó, em vez de painel. Aí eu vou, ó, digita o e-mail, sim, já tá gravado aqui. Entrar, ó, entrou. Ele vai diretamente para o painel. Aqui, ó, no painel tem todas as informações, ó. Mudei o menu aqui também, coloquei mais larguinho para ficar mais legal. E algumas fontes também foram mudadas, ó. Aqui vai aparecer o vencimento do plano. Por exemplo, se você fizer o cadastro, ele vai aparecer 15 dias para vencer. E quando tiver vencido, ele vai estar vermelho. Aqui você vai escolher o plano que você quer. Daí, quando você fez o cadastro, aí você escolhe o plano que você quer aqui para testar. Aí, se você quiser fazer o pagamento, você escolhe o plano aqui, por exemplo, 80, né? Eu quero esse aqui. Eu vou pagar 80 aqui no Mercado Pago. Ou quero 100. O Mercado Pago, nós temos o retorno automático. Então, se você pagar aqui pelo Mercado Pago, que daí aceita cartão de crédito, boleto, saldo de conta, ele vai confirmar automaticamente. Então, ele libera o seu acesso, tudo automático. Então, se você tiver cartão de crédito, pode fazer o pagamento e já liberar na hora. O boleto, sim, demora um dia ou dois, dependendo do dia que você pagar. E tem contas, ó.
Também aqui, ó. Você pode transferir para nossas contas bancárias, o Ether, o Bitcoin e no Nubank. Daí eu não coloquei aqui o CPF, mas o CPF é o mesmo daqui, ó. E o Urpay. Que não sei, o Urpay não tá dando para usar mais, porque tá ruim, tá muito ruim o Urpay. Estão com muito problema. Mas se você enviar por lá, não tem problema. Daí, assim, por exemplo, daí você enviou por esse outro tipo de aqui de pagamento. Aí você vai em pagamento aqui, ó. Tem que vir aqui no pagamento. E daí você vai digitar aqui o seu e-mail, nome, valor, celular. Tem que digitar todos esses dados aqui. Mas o mais importante é o e-mail, o mesmo e-mail do cadastro. Tem que fazer o cadastro primeiro antes de enviar. Daí o que que ele acontece aqui? Você vai enviar o comprovante e ele vai aprovar automaticamente o seu cadastro. Então, o bom é que você pode enviar aqui, ó, e ele já vai ativar. Aí você já vai ter o acesso liberado e ele vai modificar o vencimento para 30 dias. Daí você vai no painel de novo, né? Aqui, ó. Você vai acessar a plataforma. Vamos acessar aqui. A primeira vez ele vai pedir para você digitar os seus dados da Binance, seu e-mail, sua senha e tal. E depois ele vai vir para cá, ó, para nossa plataforma. E olha aqui, ainda não carregou, ó. Eu vou comentar com ele que essa imagem aqui é muito demorada, mas é que não adianta falar nada lá para ele, né? Que quem sabe ele nem vai mudar. Mas tá aqui, ó. Esses mensagens que tem que tomar cuidado, porque às vezes eles colocam aqui que vão atualizar em breve, daí você começa a operar e tal, e às vezes fecha as ordens negativo. Mas é que estão sempre colocando, não tem o que fazer, né? E essa é a nossa plataforma, ó, que legal, ó, muito show de bola. Aí você vai perguntar onde que estão os boots. Eu vou dizer, estão aqui, ó, boots. Clica aqui, ó, então todos aqueles boots que eu marquei lá, que aparece lá, aparece aqui, ó. E tem boots muito legais aqui, novos, que ele colocou dentro da plataforma bidsniper.com. Então, só vou mostrar rápido aqui para vocês, para o vídeo não ficar bem muito comprido. Hoje vai ser só de explicações, porque eu já tenho vários vídeos aqui operando nas nossas contas. Então, o que que eu quero mostrar para vocês são os nossos serviços. E tá, eu vou só falar aqui, depois eu já. Ó, os blocos foram carregados com sucesso. Tem que aparecer essa mensagem. Play aqui, ó. Aí você vai colocar expectativa de lucro, stop loss, stake inicial. Ó, também stake de continuação e a, ó. Seja bem-vindo à plataforma Bitsniper Autoboot. E daí ele vai dar call aqui, ó, e já vai continuar dando as suas entradas. E o bom de nossa plataforma é que nós que criamos ela. Então, é exclusiva aqui no mercado financeiro. E tem muita gente que está interessado em ter a sua própria plataforma. E se você tiver interesse, você entra em contato conosco e nós vamos criar também uma plataforma para você. Aí você vai adicionar os seus boots e vai distribuir para os seus clientes, seus clientes, é. E daí você pode cobrar uma mensalidade e tal, ou cobrar uma cobrança única e vender, não digo a plataforma, vender o acesso à plataforma. Então vai ser bem legal. Se você quiser, também a gente já entrega ela com alguns boots. Você escolhe e daí você já entrega para os seus clientes e tal. Daí você pode ter sua própria plataforma. Daí você pode ter o seu domínio, seu logotipo e tal, e tudo aqui igual a nossa, mas com a sua marca. Então você tem interesse, entre em contato conosco. A gente já produziu duas esse mês e já está quase no ar. O pessoal está gostando muito. E daí a gente tem duas versões dela. Tem essa aqui e tem a outra que é aquela padrãozinho que é com abas. Então aquela eu estou testando, então em breve vou mostrar aqui no nosso canal. Ó, carregou. Não. Até aqui aparece a mensagem, ó. Vamos estar atualizando em breve. Alguns serviços podem ficar indisponíveis temporariamente.
O Pletz aqui tá vindo. Ó, fale conosco. Então aqui é o e-mail e tal. Mas aqui, ó, bem legal. Aqui você vai entrar aqui, tem os módulos e tal. E daí vai ter um linkzinho mais abaixo para você fazer a compra do curso. Então você compra qualquer curso desses aqui e vai ter todo o suporte, é todo dele. Tá. Então eu já mostrei aqui a plataforma, vamos ver se já bateu meta. Ó, meta atingida, ó. Com duas entradas já bateu a meta, ó. Então, dependendo do valor da sua banca, você coloca um stake e ele já bate a meta rápido. E uma coisa legal aqui, ó, uma coisa legal não, uma coisa importante que todo mundo tem que saber para você não quebrar a sua banca. Para não quebrar a sua banca. Chance de não quebrar. Você não pode operar o mesmo boot o tempo todo. Aí você me pergunta por quê, mas se o boot é bom, ele é lucrador, eu vou ficar operando sempre, porque daí, por que eu vou usar outro? Sendo que eu posso usar esse que está me dando um bom lucro e dificilmente vai quebrar minha banca. Porque é assim que funciona. Não sei se é algum sistema que eles detectam, ou se é, de vez em quando acontece isso durante o dia, e pode ser que naquele momento que você está rodando o tempo todo, é a chance de pegar aquele monte de loss é grande. É, sei lá, é como tudo na vida, tudo que você tiver sempre. Exemplo, vamos imaginar assim que cai alguma coisa do céu em tal lugar. Aí você passa de vez em quando naquele lugar ali. Aí tá, você passou ali, nunca caiu na sua cabeça. Aí você, não, eu vou passar ali todo momento. Vou passar ali todo momento. Aí você tá passando, não acontece nada. E vai que naquele momento que você tá passando, cai aquela coisa. E cai na sua cabeça. Então aqui mais ou menos seria isso. Então você vai ficar o tempo todo ali. Vai ter um momento que ele vai dar muitos loss. Pode ser que seja por você estar muito tempo rodando. Pode ser que a Binance tenha algum sistema automático que detecta, não estou falando que isso acontece, que detecta que aquela conta ali está operando demais esse boot. Eu vou lá e vou dar alguns loss e ele vai parar ou vai quebrar a banca. Mas claro que isso eles não fariam, né? Mas vamos imaginar que fosse isso. Ou tem um momento que ele dá muitos loss e pronto, é isso que acontece. E daí ele vem aquele monte de loss, quebra sua banca e depois segue normal. Segue normal. Isso acontece muito, pode ser o melhor boot do mundo. Se você fizer isso, vai acontecer. Aí você diz, nah, ele tá falando isso aí, porque ele quer enganar nós, ele quer vender boot, ele quer vender isso. Olha, eu tô aqui desde 2016, já mostrei nos outros vídeos desde 2016. Então, agora 2020 vai fazer 4 anos. No final de 2020. Então agora faz 3 anos que eu estou aqui na Binance e já testei todos os boots do mundo, quase todos, né? E já detectei isso e acontece mesmo. Você pode ficar ganhando, tá? Daí você vai dizer, é sorte, né? Como eu falei no grupo do nosso WhatsApp, eu falei assim: eu rodar o boot todo momento é sorte você ganhar. Aí já vieram, ah, não é sorte, você tem que ter gerenciamento, tem que ter isso, que... mas deu no mesmo, porque daí o que que eu quis dizer? Se você deixar eu ficar rodando o tempo todo, é sorte você ganhar bastante. Você pode ficar ganhando pouquinho, todos os dias ganhando pouquinho, ganha outro pouquinho, aí você quer ganhar bastante com banca pequena. Aí você perde tudo. Porque ele é violento, você está ganhando aos pouquinhos, e quando ele dá muitos loss, ele vai duplicando. Então ele tira tudo rapidinho da sua conta. Então é isso aí que acontece. Aqui eu já vou encerrar isso aqui, eu só queria que mostrasse aqui. Ui. Tá. Vamos ver lá. Mudando de assunto aqui, ó. Vamos voltando pra cá. Isso aqui é muito importante para o mercado Forex. E daí para as pessoas agora, eu vou mudar. Deixa eu voltar aqui rapidinho, ó, enquanto ele tá indo ali. Ui, não, esse aqui não. Esse sim pode. Ele pode, sacode.
E deixa eu voltar aqui para o nosso site Multibinary Investimentos. E tem muita gente brava e tem gente, muita gente não entendendo o que estavam colocando nos comentários. Isso aqui é um site para você que não tem tempo de operar no mercado financeiro. Aí não é um sistema automático de ganhar dinheiro, nunca vai ser, porque não existe. Não existe um sistema automático de ganhar dinheiro. Ah, tem os bots que você coloca ali, a gente coloca nos títulos, todo mundo coloca, ah, ganha automaticamente rodando um boot. Tá, mas você vai deixar ele. Você vai colocar o boot e ele vai operar, ele vai dar as entradas, ele vai colocar stop loss, ele vai colocar stake. Não, ele vai rodar automaticamente. Aqui é a mesma coisa. Não é um sistema automático de ganhar dinheiro, é um sistema de operação no mercado financeiro, opções binárias e mercado Forex. Só que assim, ó, estudos que eu fiz desde faz 3 anos que estou na Binance, então faz mais ou menos 3 anos que eu estou também aqui estudando o mercado financeiro de Forex. E eu quero, o que que eu quero? Eu quero desafiar o mercado financeiro e ver e dizer que dá para ganhar dinheiro. Ah, mas e é ganhar dinheiro fácil? Não é fácil, não. É operando no mercado financeiro, você tem que operar o tempo todo. É diferente de opções binárias, que você não pode operar o tempo todo. Mercado Forex, você tem que operar o tempo todo. Mas não é operar assim, abrindo ordem, fechando ordem, abrindo ordem, fechando ordem. E sim, esperando os melhores momentos. Tá, eu só vou mostrar aqui rápido e já vou mostrar para lá o euro dólar. Aqui, investimento 1% diário. Em breve eu vou mudar aqui para não deixar 1%. Eu vou colocar uma rendimento variável. Porque daí tem um momento que você pode ganhar mais, pode ganhar menos, e um momento você pode nem ganhar, e outro momento você pode ficar no negativo. Mas o importante é no final você ter lucro. O importante é no final do mês você ter lucro. Tá, eu vou correr rápido aqui. Por que que eu vou mostrar aqui? Porque eu opero mais no mercado de euro-dólar, no mercado Forex. Então está aqui, ó, aberto o gráfico, deixo 24 horas aberto aqui, ó, e dentro do VPS, por isso que está aparecendo aqui os IPs. Que daí eu tenho vários VPS aqui, ó, e eu deixo rodando aqui aberto os gráficos. Claro que eu tenho o gráfico aqui, euro, franco, dólar franco, AUD, que desceu tudo, ó, e o NZD, que também desceu, ó, mas ele conseguiu subir. E Libra também aqui, ó. Mas a Libra aqui tá mais parada do que. Mas o euro, o que acontece com o euro? Por que que o euro é melhor? Porque o euro ele trabalha com tendência. Parece que não, mas é porque ele sobe na tendência e depois ele desce. Desce na tendência, depois ele volta a subir também. Ele nunca vai ficar parado e nunca vai ficar só descendo. Então, e o melhor de se operar, melhor de pegar as, ou melhor, vamos dizer assim, o momento melhor de pegar as oportunidades é você aguardar. É aguardar. Por que aguardar? Não vou aguardar agora, né? Agora eu não vou aguardar ele subir, chegar lá em cima, eu vou colocar para cima, né? Mas no momento que ele desceu tudo aqui, ó, e certo horário, ó, 21. E tinha um horário final de caída, geralmente. Quando ele cair até as 21, você põe para cima, pode colocar um stake bem alto. E não vai ter erro, ele vai subir, ele vai voltar. Até que hora? Geralmente até meia-noite. Mas, olha aqui. 21. Voltou aqui, voltou até as 4h30 da manhã, ó. Até as 4h30 da manhã. Depois caiu tudo. E voltou. Outra oportunidade boa, ó. Caiu aqui e voltou lá. Oportunidade boa aqui, ó. Caiu aqui, ó. Aí você vai achar, ah, qual é o momento certo de pegar a volta? Não existe, porque daí tem momentos que ele desceu aqui, ó, sexta até as 14h41. Mas geralmente até as 13h é o final da caída. Depois ele vai tentar voltar. Geralmente. Não existe regra. E à noite é a mesma coisa, e ele vai voltar lá. Só que claro que pode ver que ele à noite já é fraco.
Então, o que que acontece? Foi uma caída muito rápida, ó. Das 19h34 caiu até às 19h54, deu 20 minutos, né? E ele já tá desde as 21, já é 23, 20 e 23 e ele não chegou nem aqui, ó. Nem na metade ali. Porque o euro dólar ele é muito de desafio, ele gosta de cair e voltar lá em cima, ele gosta nem que seja porque vai cair tudo como sexta. Aqui foi sexta. Ele caiu com tudo durante o dia. Mas pode ver que ele chegou aqui, ó, caiu até as 4, daí ele foi o contrário. Ele subiu até as 21. Como ele tinha subido muito aqui, ó, tem outras coisas também. Você nunca vai, ah, subiu lá em cima, não vou botar para cima porque ele já subiu. Subiu até as 20 e poucos, ó. Caiu até as 21, mas mesmo assim ele pegou e caiu até as 4:40 e voltou lá em cima, porque ele sempre gosta de cair, quando cair aqui, ó. Depois ele quer voltar lá e passar, nem que seja para passar ali, ó. E depois despencou com tudo. Tá, mas aqui foi sexta. Sexta geralmente ele cai tudo durante o dia. 43, ó. Tá bem, né? 39, 43, tá bem. Tá. Voltando aqui. E uma boa oportunidade é quando ele cai bastante, num certo dia depois ele vai tentar voltar. Só que nem sempre ele volta e cai aqui e volta para cima. Mas de noite ele vai voltar. Ele vai voltar de noite. Se ele caiu, ele vai voltar. Não vai ter erro. Tá, sempre isso já aconteceu vezes de não ter voltado. Aí o que acontece? Fica no prejuízo. Então por isso que existe riscos. Se você quer investir, não adianta você achar que não vai ter risco. Tem risco. Não existe. Se tivesse uma bola de cristal e eu dissesse, não, vou botar a ordem aqui, ó, e sei que ele vai chegar até aqui em cima, e não vai ter erro. É assim que ele sempre se comporta. É sempre assim, ó. Ó, caiu aqui, foi ali, um e pouco, ó, duas, três. Mas às vezes não dá certo. Poucas vezes. E daí poucas vezes, aquelas poucas vezes é um. A gente pode. Vai lucrar sempre. Ah, um momento não vai lucrar. Então aconteceu disso de ter momentos que eu tive que fechar no prejuízo. Porque se ele começa a descer demais, você numa hora pode quebrar tudo. Então é melhor perder e depois recuperar. Então esse aqui é o nosso site de investimentos. Só que tem outra coisa aqui, ó, que daí até eu coloquei no nosso grupo lá, que eu tava esperando ele chegar aqui em cima. E ele chegou, ó. Só que daí ele chegou num horário ruim, que é o das 19. O das 19, o que que acontece? Que daí num horário normal, agora não tem um horário de verão, mas ele mesmo, ele muda lá igual. Que daí muda para as 18. É um horário que o mercado financeiro para no MetaTrade, mas ele segue andando. Então ele chegou lá em cima, mas no MetaTrade ficou como se tivesse parado aqui. Quando ele voltou a funcionar, já estava aqui embaixo de volta, então daí não conseguiu fechar as ordens positivas, né? Ela chegou lá, mas não deu. Agora o que que vamos fazer? Tentar voltar lá em cima, né? Até aqui ele vai, mas o problema é aqui, ó. Mas é que se ele tá aqui às 23:28, ó, e depois tem a 1, pelo menos até as 3, 4, 5, ó. Não, até as 4, vamos imaginar que ele vá. Porque depois ele dá um risco e chega lá. Aí estamos feito. Pegou ali, daí a gente fecha. Só que daí não podemos. Ah, chegou ali, a gente tem que pegar e botar pra cima. E o horário muito traiçoeiro é o do meio-dia. Porque ele tá subindo, tá subindo. Porque assim, você tem que imaginar que vai colocar à noite e ele vai ir até as 4, tá? Desceu aqui. Às vezes nem desce tudo, mas desceu. Depois ele vai voltar. Daí tem o das 9 que já é perigoso, que já é um horário de queda. Pode ver aqui, mas caiu pouco. O das 11 já é mais perigoso ainda. E o das 12, aí não tem volta. Aí ele vai cair. Vai cair mesmo. Porque sempre tem um horário forte de queda, né? Então, e depois tá. Se ele caiu, ele vai tentar voltar. Mas pode ver que ele não conseguiu voltar. Por que que ele não conseguiu voltar? Porque também são horários de venda. 14, 15. Ó, 15, 16. Então são tudo horários de venda.
Então, o que acontece? Ele cai, já volta um pouquinho, mas cai, né? Mas. Então, esse aqui, Boot Binary Investimentos. Ó. Então, nós temos três plataformas. Temos a bootbinary.net, ó. Temos o bidsniper.com e também temos a nossa plataforma grátis, ó, operar com boots grátis que eu coloquei aqui, ó. Também tem o Mini Forex, também outro sistema, mas é parecido com o BDSniper, não, melhor, bootbinary.net. Depois eu tenho outras coisas aqui também, ó, operar no VPS, daí para você operar com VPS, como eu fiz lá, como eu mostrei aqui, ó. Aqui tá dentro do VPS, então aqui você viu que tem tudo abertinho aqui, ó. Mas é diferente do meu computador, eu posso desligar ele e deixar rodando ali 24 horas dentro do VPS. Copy Trade, Hot Forex também é para mercado Forex. Ó, esse aqui também você vai copiar os trades, mas aqui é bem arriscado você perder dinheiro. Você tem que escolher bem aquilo que você quer copiar os traders. Grupos de WhatsApp, ó, temos aqui, continuamos com nossos grupos. E o meu WhatsApp, o BidSniper Auto. WhatsApp também. Autobudbinari.net, ó, plataforma grátis, sim, com certeza. Aqui você vai entrar aqui, não tem o que fazer, ó. Você vai conectar-se. Não tem aqui o e-mail, ó. Porque esse aqui eu tinha que formatar o meu notebook. Ah, eu não falei do notebook, então. Eu comprei o notebook, tal, bonitinho, tava funcionando. Aí deu, ficou uma tela tremendo. Tac, tac, tac. Daí fui reiniciar. Ah, vou reiniciar porque tá muito tempo ligado. E não voltou mais. E ficou nessa uma porqueira. E daí tentei restaurar. Tentei resetar. Fazer um monte de coisa. Daí entrei em contato lá com Submarino, onde comprei. Gastei R$ 50 em ligação. Imagina, achei. Isso que eu trabalho com internet, né? A gente é bobo. Liguei lá e tal. E porque daí eu pesquisei primeiro no site, né? Daí lá que tinha que entrar em contato com eles para mandar para manutenção e tal. Fiquei lá um tempão, ligação para São Paulo, para me darem um número que era da Samsung. Ah, daí fiquei lá. Foi, botei R$ 30, já tinha 20, ainda botei mais 30 e gastou tudo. Tá, daí fui pesquisar na Samsung lá. Eles têm um site, tem um chat de suporte 24 horas por dia. Você entra lá, coloca o modelo lá do notebook e tal, que tem embaixo, e eles te falam tudo bonitinho o que você tem que fazer. Aí explicou lá: você reinicia da F3 e depois reinicia da F4 e vai lá restaurar. Daí restaurou, e daí ele voltou a funcionar. Acredita? Tudo, mas claro que perde os arquivos. Isso eu não gostei, porque daí o que que eu tenho que fazer agora? Salvar os arquivos fora ou criar outra partição, né? Mas é que, como é que ele instala automaticamente, não tem como criar partição, né? Porque o Windows 10, mas daí se começa a dar esses erros, daí você vai sempre perdendo os arquivos. Seria bom sempre salvar ele em outro local. Tá. Vamos entrar aqui. Ó, daí a mesma coisa, né? A primeira vez que você vai entrar aqui, ele já vai pedir para você aceitar os termos. Aí você já entrou aqui, ele vai puxar o seu saldo através do token. Esse token aqui, ó, é o onde vai ele vai pegar o seu saldo. Essa parte aqui de UST e tal, o ID da conta aqui, ó, nem precisa. Porque pelo token ele já puxa até o ID da conta e tudo. Olha aqui, esse aqui ainda carregando, ó. Tá quase terminando, ó. Tá, compra aqui, ó. Você vai comprar aqui. E, ó, eles baixaram um pouco, ó. Por apenas 12 vezes. 597, ó, baixaram. Então, esse aqui é o curso do Plats Trader. Tá. Tá carregando aqui, ainda não tá entrando, ó. Demora um pouquinho porque tá, ó, já terminou ali. Esse
que é isso aqui? Tem um erro aqui. Tá, vamos ver aqui o euro. Tava subindo. Então, não carregou lá, mas carreguei no BPS aqui. A mesma coisa, olha, entrou aqui, certo? Acho que deu problema no meu navegador, daí teria que reiniciar. Aqui estão os boots, ó. Esse aqui é da nossa plataforma autobootbinary.net. Ó, temos vários boots aqui, ó. É uma lista muito grande, ó. Meu Deus, não acaba mais. Aí você diz, pra que tantos boots? Mas aí foi o que eu falei, né? Você vai usar um boot num dia, aí bate a meta. No outro dia usa outro. E assim vai. Aí você vai garantindo seu saldo e não vai quebrar. É garantia? Não é garantia, mas são chances menores de você quebrar sua banca. Então você vai clicar aqui no boot, ó. Mesma coisa. Ele demora um pouquinho aqui, ó. No VPS, mas não é tanto tempo assim, não. Aqui já aparece o boot, ó. Aí você vai dar play aqui, tá a mesma coisa. Ó, coloca o stake. E alguns tem um stake, tem que cuidar o que é, né? Meta. Stop loss. E pronto, ó. E aguardar e pronto, e ver o que acontece aqui. E pronto, ó. Você vai ver o que vai dar. Bater a meta aqui ou vai bater o stop loss. Tá, aqui não carregou, porque eu estou no meu VPS. Mas aqui é a plataforma BitSnap que carregou. Deixa eu mostrar aqui para vocês, para quem tem interesse em adquirir a nossa plataforma, como que é o painel aqui dela de administrador. Que na verdade é o mesmo que... Ó, já começou a travar aqui, então... Não, mas ele foi agora. Aqui, ó, você entrando aqui é normal, aparece para o cliente e para o administrador é a mesma coisa. Mas aqui tem faturas, ó. Já vai aparecer aqui a lista de faturas. E se foram pagas ou não, ó. Valor pago. Tá carregando ainda aqui. Tá. Aqui tem a foto e tal, ó, do comprovante quando enviam. E aqui já tem o vencimento, ó, pra baixo aqui. E aqui se foi pago ou não, daí aqui aparece. E lá no final você tem a lista completa, ó. Total não pago, 47 mil. Pago, 3 mil. Total pago, ó. Total não pago. E aqui você tem as informações, ó. Você pode editar, apagar e tal, ver a foto. E pronto, essas aqui são as faturas. Agora, clientes. Clientes, aqui também vai aparecer os mesmos clientes. Aí você pode editar eles. Ó, essa aqui é minhas contas que eu criei, ó. Vamos editar eu aqui. Eu vou clicar aqui. Ó, e-mail, senha, nome, celular. Aí eu escolho o plano que eu quero deixar aqui na conta. Mesmo que fez outro pagamento, se eu quiser mudar o plano aqui, eu mudo. O administrador muda. E aqui um vencimento. É simples assim, ó. Você pode colocar a data, o dia, o mês e o ano. Pronto. E daí aqui o cliente ativo. E se você tiver mais um administrador, vai aparecer aqui. Daí você coloca o que criou. Mas isso aqui não tem nada a ver. É só para saber um controle. Enviar e-mail. Se você clicar aqui e clicar em atualizar, ele vai enviar um e-mail com as informações da conta. Mas só os mesmos dados daqui ele vai enviar para o e-mail. Tá, e esse vencimento aqui é bem legal. Porque daí quando chegar o dia... E a pessoa não pagou a renovação, ele vai trancar o acesso à plataforma. Então ele faz automaticamente. Então você não precisa nem se preocupar em ter que estar bloqueando, estar suspendendo a conta manualmente. Imagina o trabalho que vai dar se você tem vários clientes. Aqui tem, ó, tá. Eu já tinha explicado antes, né, por exemplo, se a pessoa fizer o pagamento com o Mercado Pago, ele ativa automaticamente. E tem esse negócio aqui de pagamento também, ó. A pessoa enviou lá, daí ele já vai confirmar automaticamente.
Claro que se fizer depósito, você tem que conferir se foi feito mesmo depósito. Então, mas para agilizar, ele já confirma rápido. Daí você vai ver lá, o cliente tal enviou, daí você vai lá confirmar. Caso ele não tenha enviado, aí você vem aqui e remove. Seria algo que seria só para agilizar, né? Depois tem que ter o perfil e tal. Esse kibutz. Esse aqui é a parte mais importante, né? Aonde, por exemplo, ó, você vai criar o plano, né? Criar plano. Você vai colocar o nome e o valor, só isso. Enviar. Depois ele vai passar para cá, ó. Aí você pode editar aqui, ó, o nome e o valor. Aí você quer excluir também, pode excluir aqui. Aí você vai em boots, ó. Aqui você vai poder enviar os boots. Também não tem como editar aqui porque são códigos de texto, né? XML. Então você edita aí no seu, onde você edita, tal. Depois só enviar para cá. Daí você pode excluir ele, sim, ó. Enviar, você vai selecionar o arquivo no seu computador, ó, e enviar, ele já vai vir para cá automaticamente. Então é bem fácil, bem simplesinho nosso painel da administração aqui da BidSniper. Então é uma plataforma que você pode ter a sua também e faturar dinheirinho aqui com a Binary também, com seus boots, se você programa. Tem um videozinho que eu coloquei no canal, daí como você adicionar aquelas janelinhas de dar play e tal. E você vai colocar o stake, vai colocar o stop loss, meta de lucro. Eu tenho um vídeo explicando ali, mas se quem não sabe, e daí vai poder ter essas informações, porque daí geralmente você vai deixar o boot escondido, né? Codificado, então não é escondido, codificado para ninguém salvar, né? Então, se você não está vendendo o boot, você está vendendo o acesso apenas para a pessoa operar. Então, essa aqui, ó. Depois tem aqui fotos, áudios, isso aqui normal, né? Não aparece nada. Mas aí você pode enviar por aqui. Daí tem os linkzinhos aqui do social. Então, acho que é isso aí, pessoal. Eu já falei demais. Mostrei aqui as nossas plataformas. Aqui ela não abriu. Vamos ver se abriu aqui. Abriu, ó. Demorou um pouco. Aqui eu dei pause nela. Ó, abriu. Era problema no meu navegador. Então, vou aqui selecionar os boots. Aqui, se você tiver conta real, vai aparecer aqui. Essa aqui não tem, você não vai pagar nada. Então, e você pode baixar os boots, ó, baixando aqui ou clicando aqui, ó, baixar boots, ó. Lista muito grande de baixar os seus boots para o seu computador e começar a faturar. Vamos ver isso aqui, Tanizan. Digite, mesma coisa ali. O ruim de colocar stake de 1 dólar para alguns boots é que quando perde ele vai duplicando. Então você tem que imaginar aqui de 1 vai para 2, 4, 8, 16, 32, 64, 130 e poucos. Aí eu já me perdi nas contas. Então rapidamente ele vai para cento e poucos. Então por isso que é bom colocar com stake mínimo. Só que tem uns boots, você viu que ele já foi para 35, que estão configurados para 35. Então, na verdade, o que que nós tava pensando fazer aqui? Colocar todos os boots para dar entrada de 35. Que daí força as pessoas a não quebrar a banca, imagina? Porque o que que quebra? Colocar stake muito alto. Então, já aconteceu muitos casos aqui ter pagaram acesso à plataforma e 50 dólares, botou 50 dólares de banca. Stake de 1, né? É, eu estou pagando a plataforma, então não tem perigo, né? Eu vou apenas operar e ganhar dinheiro. Ó, coisa rápida, né? 2 com 1. Pronto. Bati a meta com esse boot aqui. Tá. Então é isso aí. Obrigado a todos. Vou voltar aqui. Vou só dar aquelas revisadas rápidas, né? Bootbinary.net, aqui tem todas as informações e tá pagando, ó, para quem acha que não tá pagando, estamos pagando sim, todo o rendimento que estão investindo atrasou um pouco, sim, atrasou, mas depois a gente conseguiu colocar em ordem, estamos colocando tudo em ordem aqui. Se você quiser investir,
Não tem problema, a gente quer ficar por muito tempo operando no mercado financeiro, diferente de outras que você sabe que é pirâmide, pirâmide sim, ninguém opera, a pessoa apenas vai pagando com o dinheiro que entra dos outros. Chega um momento que não tem como pagar, daí tem que fechar e acontece com todas. Quando vem a justiça que fecha, né? A justiça fecha e daí não tem nem como você pegar o dinheiro. Nem que eles queiram pagar. Daí é só pela justiça. É pior ainda, né? Porque às vezes tem muitas empresas que fecham e, por sorte, às vezes pagam, né? Daí você ainda tem a chance de receber. Mas se a justiça fechar, pode saber que não tem volta. É só pela justiça e demora anos. Anos e anos. Então tá, já mostrei tudo, né? Não vou revisar tudo não. Vou voltar aqui e ver se aumentou os nossos afiliados, ó. Afiliados, nossos inscritos, ó. Não, ainda continua. Mas com certeza, ó, quero chegar aqui no dia 31. Ou melhor, dia 1º, né? 31, sei lá. E mostrar aqui, fazer um vídeo dizendo: ó, chegamos a 5 mil inscritos. Obrigado a todos que se inscreveram. Vai ser muito legal. Então é isso aí. Obrigado a todos que viram esse vídeo. Esse vídeo vai ficar comprido, mas eu quero mostrar informações para vocês. Então, tem muita gente que mostra vídeo. Eu também tenho vários vídeos no canal mostrando, ó, operando aqui, cota real e tal. Tá. Mas eu quero mostrar o nosso serviço para você operar e você ganhar. Não adianta eu operar e eu ganhar, eu bater meta e você não poder fazer a mesma coisa. Então, por isso que nós, eu e meus colaboradores, estamos com as nossas plataformas. Então, a gente tem várias plataformas aqui e o pessoal vai poder entrar e operar e ganhar dinheiro. Mas recomendações: siga as recomendações. Stake mínimo, banca pequena, perigoso. E é isso aí, obrigado a todos que viram esse vídeo. Se inscreva no nosso canal, ative o sininho para receber vídeos novos toda semana. E o meu grilinho tá gritando, tomara que não pegue, mas vai pegar. Um grande abraço e até mais.